Pecuaristas de São Paulo estão enfrentando dificuldade para comprar a vacina contra a febre aftosa. Em muitos casos, eles estão pagando a mais pelo imunizante. O custo extra pode chegar a 40 centavos por dose. E a FAESP, que é a Federação da Agricultura e Pecuária do Estado de São Paulo, vem recebendo as denúncias e monitorando a situação. A gente vai entender agora o que pode ser feito nesse caso, na minha conversa com o assessor técnico da FAESP, que é o Tiago Rocha, bioquímico e farmacêutico. Boa tarde e muito bem-vindo aqui ao AgroMais, viu, Tiago? Boa tarde, Zé Marcelo, é um prazer. Boa tarde a todos os seus telespectadores. Ô, Tiago, conta pra gente, onde aí em São Paulo a situação é mais grave e qual que é a principal reclamação dos pecuaristas? A falta de vacina no mercado ou o alto custo por dose? Tem gente se aproveitando dessa escassez para lucrar? Olha, Zé Marcelo, acho que, primeiro de tudo, é importante a gente colocar que o programa de erradicação da febre aftosa, né, e a imunização propriamente é um programa de Estado, né? Essa situação de falta de vacina, ela não deve acontecer de maneira nenhuma. A FAESP, ela tem recebido, né, de maneira passiva pelos nossos canais de comunicação, informações que vêm diretamente do pecuarista com relação à dificuldade em encontrar vacina e, em alguns casos, o fato de realmente não encontrar vacina. O que eu posso dizer para você é que nós monitoramos a situação na região noroeste do estado, na região central do estado, próxima a Brotas, né, em noroeste, Monte Aprazível, e no Vale do Paraíba, sentido caminho do Rio de Janeiro, na cidade de Cruzeiro e Cachoeira Paulista. Nós temos recebido esses reportes dos produtores que alegam que, além da dificuldade de encontrar o imunizante, quando encontram, eles não acham os frascos de menor dosagem, que são os frascos de 15 doses, que é muito importante, esses frascos são muito importantes para os agricultores familiares e para os pequenos pecuaristas. E com relação ao preço, nós temos tido relatos de produtores que estão adquirindo imunizante por mais de R$ 2,00. Na campanha passada, nós tínhamos um retorno na casa de R$ 1,50, com um teto próximo a R$ 1,60. A gente teve relatos de produtores comprando até por R$ 2,40, né? Agora, me conta, nesses casos, nessas regiões que você trouxe aí para a gente, onde está faltando esse imunizante na dosagem que o produtor precisa e também nesses casos de preços mais altos, o que, que pode ser feito? Como é que essa situação pode ser resolvida? Olha, com relação aos preços mais altos, isso é uma circunstância de mercado que obedece à lei da oferta e da demanda, né? Agora, com relação ao frasco de menor dosagem, o produtor que precisar de toda maneira adquirir, precisar adquirir um frasco de maior dosagem, o que acontece é que, no caso da não utilização dessa dosagem, ele acaba por desprezar. Nesse caso, a orientação é, talvez, de uma maneira coletiva, né? Um grupo de produtores conseguirem realizar a vacinação de maneira conjunta. O período de vacinação contra a aftosa no estado aí está se esgotando, não é mesmo? O que, que pode acontecer com o pecuarista que não conseguir fazer com que não conseguir imunizar todo o rebanho dele e fazer a comunicação dessa imunização? Como é bem sabido, a segunda etapa da campanha de imunização contra a febre aftosa, ela imuniza animais de 0 a 24 meses e ela vai até o dia 30 de novembro. E os pecuaristas aqui no estado de São Paulo, eles devem declarar a vacinação dos seus animais até o dia 7 de dezembro. Se passa que o pecuarista que não vacinar ou deixar declarar, ele será penalizado, né, sobre uma multa que incorre por um número de UFESPs, do qual eu posso pedir um levantamento aqui prévio para passar para você. Não me recordo exatamente o valor agora, mas é uma multa salgada para o pecuarista que não conseguir vacinar ou declarar. Mas a informação importante nesse tocante é que a responsabilidade do pecuarista é adquirir a vacina, fechar o seu rebanho, vacinar e declarar. Se o produtor não consegue encontrar a vacina no ponto de venda, essa não é uma responsabilidade que deve recair sobre ele. Então, a FAESP, ela está monitorando agora de maneira ativa e não só passiva. Nós soltamos um formulário para toda a nossa rede sindical, todos os mais de 230 sindicatos do Estado de São Paulo, que tem uma cobertura ampla em todo o Estado, quando associadas às nossas extensões de base, para questionar a nossa base
aonde está faltando a vacina, porque com essa informação nós conseguiremos municiar a Coordenadoria de Defesa Agropecuária, bem como o Ministério da Agricultura, para que se faça alguma gerência e evite o risco do produtor ficar irregular nessa situação. Em todos os casos, se for identificado que o programa coloca em risco a segunda etapa de imunização no nosso estado, tal como em outras ocasiões, a FAESP oficiará a Coordenadoria de Defesa Agropecuária para avaliar esse entendimento e conjuntamente oficiar o Ministério da Agricultura solicitando a dilação do prazo, se assim for a compreensão. Ô, Tiago, só para deixar mais claro ainda, para reforçar um pouco mais, o pecuarista que não estiver conseguindo pode acionar o sindicato para que o sindicato possa dar esse retorno para vocês e aí a FAESP tomar as devidas providências para socorrer esse produtor, é isso, né? Perfeito. Eu acho que essa é a cascata ideal dos eventos. O produtor que tiver a dificuldade em encontrar a vacina, ele pode procurar o Sindicato Rural. O Sindicato Rural, por sua vez, se esse realizar algum tipo de identificação na sua região de dificuldade dos produtores, entre em contato com a FAESP. A FAESP prontamente tomará providências para solicitar a prorrogação da campanha, caso haja risco do não cumprimento e a colocação desse produtor numa situação irregular. Tiago Rocha, assessor técnico da FAESP, eu quero muito agradecer pela entrevista. Obrigado aí pela disponibilidade. Tendo mais informações, conta aqui para a gente, viu? Obrigado mesmo. Com certeza, é um prazer. Nós que agradecemos. A FAESP está à inteira disposição.